Destaco quatro palavras que resumem a nossa leitura de hoje. Número 1: um, rejeição. Não houve espaço para receber o Messias, o criador do universo. Não houve um quarto para o Deus menino. Se soubessem a quem estavam rejeitando na pensão, certamente as pessoas teriam encontrado lugar para o menino rei. Número 2: simplicidade. O anúncio do nascimento do Salvador não foi feito primeiramente aos líderes religiosos ou aos intelectuais. O anúncio foi feito a pastores de ovelhas, pessoas simples. Simplicidade combina com um espírito crédulo e disposto a ouvir a voz de Deus. Número 3, adoração. Diante do Salvador, a profetisa Ana reage como deveria reagir toda pessoa que se encontra diante de Deus: ela adorou. Na presença do Salvador, adorar deve ser a nossa resposta, porque sua obra em nosso favor suscita reconhecimento de nossa pequenez e reconhecimento de sua grandiosidade. Número 4. Preparo. No templo, o adolescente Jesus deu uma aula de teologia aos professores de teologia. Claro, não podia ser diferente. Aí estava o menino Deus de quem a Escritura profetizara e em quem as profecias encontraram pleno cumprimento. Jesus ter nascido entre nós trouxe Deus para perto da gente. Trouxe o céu ao nosso alcance e trouxe esperança em meio à angústia. Um dia abençoado para você e para a sua família.